A Ordem dos Enfermeiros da Guiné-Bissau apresentou um novo mecanismo de fiscalização dos profissionais de enfermagem. Pretende garantir o funcionamento do sistema sanitário guineense com profissionais capacitados através do controlo do exercício desta função. A nova operação visa contribuir para a promoção da transparência no exercício da função da enfermagem e garantir a prestação de serviço de qualidade aos utentes. Identificar aqueles que estão a exercer a profissão de forma ilegal, ou seja, que não estão inscritos na ordem, mas que estão a exercer como se fossem enfermeiros. Identificar as condições reais de exercício profissionais para, de facto, no final, possamos elaborar propostas concretas e submeter a entidades competentes para, no final de tudo, melhorar a qualidade da assistência a que os enfermeiros prestam à nossa população. O bastonário garantiu que não vai se tratar de uma ação de controle policial, mas sim de uma iniciativa que pretende colaborar para a melhoria do sistema sanitário. É indispensável a colaboração de todos os técnicos, sobretudo dos dirigentes de centros de saúde, clínicas, hospitais, consultórios, porque, na verdade, não é nem processar nenhuma instituição, mas sim é conhecer e dar orientações para que as pessoas façam as coisas devidamente correto ou de maneira como devem acontecer. Para a sua materialização, serão criadas 3 equipas de fiscalização, por forma a garantir a cobertura de todos os postos de saúde. Como é a primeira operação, vai se começar em agosto e termina em outubro. Então, e pretendemos primeiro atacar grandes hospitais e setor autónomo, todo o centro de saúde, clínicas, consultórios e centro de saúde. A primeira operação de fiscalização vai decorrer durante 2 meses, culminando com a apresentação de um relatório para reajustar o plano de atividade do ano 2024. A presidente cessante do Conselho Nacional da Juventude da Guiné-Bissau aconselha a nova direção a distanciar-se de querelas políticas e focar-se na realização de políticas públicas a favor dos mais jovens. Aissato Forbes Diallo falava no final da 11ª Assembleia Geral da Organização, no qual o candidato Vladimir Kuba, que lidera a lista para uma agenda da juventude, saiu vencedor para um mandato de 4 anos à frente desta organização juvenil. Tivemos várias dificuldades, mas conseguimos superar. E essa gratificação que nós recebemos hoje aqui perante os jovens é mais do que merecida. A mensagem é de poderem continuar os caminhos que nós trilhamos, mas principalmente poderem estar equidistante da política partidária. Porque eu acredito que se a liderança que vier não puder fazer essa diferença em relação à política partidária e poder ser manipulado por um ou outro ator político, irá cair em desonra e a juventude não vai rever nessa nova liderança. Então é importante que o próximo líder esteja distante daquilo que é nepotismo, daquilo que é corrupção, daquilo que é política partidária e, essencialmente, servir a juventude, ouvir esses jovens, porque o futuro depende, essencialmente, da juventude. Ponto final no Repórter África.